Hoje eu vim resolver um problema na minha truck. Tá com barulho na direção, acho que o fluido tá abaixo. Beleza, já comprei o fluido, agora que a gente tá aqui dentro, vamos ligar pra ver. Tá louco. Então vamos repor o fluido aqui, eu acho que o problema vai acabar. Ficar de olho, né? Vamos acontecer de novo. Tá acontecendo. Tá então, a bruta. Silenciosa agora. Sem nenhum barulho.